Olá pessoal, sejam bem-vindos aqui ao meu novo escritório. Sabe que eu andei a fazer aqui algumas modificações e eu vim para este espaço no início de maio do ano passado e entretanto confesso que este escritório ficou um bocadinho negligenciado e por isso desta vez demos aqui um revamp total e agora está muito a minha cara, muito a cara do universo. Anteriormente já tinha feito o vídeo a explicar-vos todo o processo de obra e neste momento vou então fazer uma tour mais detalhada para vos dizer exatamente onde é que coloco as coisas e que tipo de decoração é que decidi inserir aqui no espaço. Portanto, bora lá! Então, para começar, a primeira coisa que nós vemos quando entramos aqui nesta sala é esta parede aqui frontal, que vocês podem ver que nós acabamos por criar aqui uma estrutura com uma secretária e decidimos ir muito por um mood board do Pinterest que eu acabei por fazer, nesta onda mais monocromática, e eu sabia muito que queria colocar azul nesta sala, um azul assim mais escuro, e eu gosto imenso da envolvência, acho que faz todo o sentido e eu pessoalmente sinto muito concentrada em torno desta cor e acho que tem tudo a ver também com a marca e com aquilo que eu tenho vindo a desenvolver. E portanto, para criar também aqui mais um espaço de trabalho, visto que tenho uma pessoa a trabalhar agora comigo, decidimos então criar esta secretária com madeiras que nós cortámos à medida no Leroy Merlin e fizemos também esta prateleira só para colocar algumas decorações, um espelhinho e, infelizmente, como vocês podem ver, ainda há quadros que precisam de levar fotografias e assim. Mas também por esta questão da pandemia não tem sido fácil articular tudo ao mesmo tempo, portanto, por agora está em stand-by. Depois decidi também aproveitar maioritariamente todas as louças e todas as coisas que eu já tinha a nível de decoração do estúdio anterior, portanto foi super fácil de adaptar. Houve coisas que eu também acabei por pintar com spray, como esta bola, e acabei por adaptar um bocadinho esta decoração muito à base dos brancos, pretos e azuis. Sendo que, neste caso, o azul é o predominante, mas tentei, obviamente, ao máximo aproveitar tudo o que já tinha e inserir as cores dentro deste mood mais azulão. E aqui na secretária, como vocês podem ver, nós temos dois blocos, um em cada lado, e estes dois blocos também foram pintados por nós, isto eram móveis feitos do Leroy Merlin, e aquilo que nós fizemos basicamente foi pintá-los por fora, e portanto por dentro vocês até conseguem ver a cor natural da madeira. Coloquei aqui esta cadeira que também já tinha anteriormente, esta cadeira já me acompanha há muito, muito tempo, desde o escritório da minha casa, e também o iMac para dar aqui auxílio. E no chão, como vocês podem ver, temos um tapete novo. Ele é do IKEA e é super giro, eu gostei imenso porque une um bocadinho os brancos e também os azuis, porque ele tem assim uns leves pontos de azul e eu gostei imenso disso para unir aqui as decorações todas. E aqui do lado esquerdo temos esta planta também que eu já tinha em casa, que acabei por aproveitar e trazer para aqui. Este espelho, eu quando olhei para ele fiquei muito apaixonada e achei que fazia todo sentido aqui no espaço. Simplesmente porque esta sala não tem janelas, aliás as janelas que tinha era lá em cima e nós acabámos por pintar e tapar e portanto eu achei que era muito giro este conceito entre um espelho, que é uma coisa que normalmente amplifica o espaço, e ser assim um design de janela, quase como se fosse a única janela aqui da sala, e portanto acabou por ficar super bem aqui com estes detalhes em preto, mais uma vez mostrar aqui os tons mais claros com os mais escuros e o azul. E temos aqui a minha Pride Possession, que é a montra da marca. Eu queria muito fazer um género de uma vitrine com os produtos da marca. Estes produtos são todas as unidades que nós temos aqui para fazer material fotográfico e tudo o que seja referente a marketing e publicidade das peças. E portanto eu tenho uma unidade de cada peça, como vocês devem calcular, para termos aqui todo o stock disponível para quando seja necessário fazer alguma coisa, nós temos sempre as peças aqui e são também as peças que eu normalmente uso em mim. E eu queria mesmo muito colocar aqui o expositor, acho que faz todo o sentido, esta sala é totalmente já dedicada ao Inês Rochinha, obviamente que eu utilizo pontualmente para gravar alguma coisa, mas é uma sala que já está muito focada no projeto da marca. E depois temos aqui este telescópio que foi utilizado na nossa coleção Astro, que o vídeo está espetacular, by the way, eu aconselho vocês a irem ver, vou deixar aqui na descrição. E sem dúvida que para mim é um grande orgulho, eu gosto muito de manter assim pequenas coisinhas das coleções e de tudo aquilo que nós vamos fazendo,
Portanto, é maravilhoso olhar aqui para ele e ver o quão bem ele fica também com a vitrine e com o motor da marca. E aqui por cima foi um pequeno DIY que eu acabei também por fazer. Eu pensei nisto, sinceramente não vi nenhum... nada que me inspirasse ao certo para o fazer, mas pensei que poderia ser uma ideia gira, visto que eu tinha comprado estes cristais para fazer alguns efeitos na lente, na própria lente da câmera, e eu pensei, isto ter agido, pendurar os cristais a acompanhar um bocadinho a vitrine, visto que não temos aqui nada em cima. Então o que nós fizemos foi colocar command hooks, que são aqueles ganchinhos que vocês podem colar à parede. Esta secretária, se vocês bem se recordam, já fazia parte da decoração antiga aqui do espaço. É basicamente um tampo e umas pernas, aliás, uns cavaletes, neste caso, do IKEA. E eu coloquei apenas aqui uma plantinha ainda. Queria também aqui um candeeiro de apoio, este também é do IKEA, que eu gostei imenso dele. E acho que ficava super bem com os elementos decorativos que eu já tinha. E a cadeira é da Kinda Home, que normalmente eu recebo muitas questões sobre ela, que ela é muito bonita. E depois decidi fazer um jardim de uma galeria, tudo a preto e branco, mais uma vez dentro do mundo das cores que tinha escolhido. Inicialmente até pensei em colocar alguma cor, mas honestamente acho que fica muito mais clean e muito mais bonito e equilibrado. E portanto são fotografias, todas elas, das diferentes sessões que fizemos ao longo do ano. Obviamente que a ideia é continuar a crescer com esta galeria e tentar colocar o máximo de molduras, que eu acho que fica muito, muito giro. E aqui atrás tenho um carrinho que neste momento ainda está muito bagunçado, como vocês podem ver. Tenho aqui coisas muito random, como câmaras, pequenas coisas de escritório, como agrafadores. Mas isto será um vídeo à parte que eu vou fazer para vocês, organizar o espaço todo e mostrar-vos também um bocadinho mais em detalhe a arrumação. E também um pequeno destralha, confesso, que precisa de ser altamente feito neste espaço. Mas este carrinho dá-me aqui um apoio extra que eu gosto bastante, porque eu tenho aqui muitas fichas e, portanto, assim consigo facilmente manusear o carrinho. E se precisar de ter aqui um apoio extra na mesa, consigo então colocar o meu telemóvel a carregar, entre outras coisas. E este carrinho eu aproveitei que tinha lá em casa e acho que faz muito mais sentido aqui. Por fim, temos aqui então esta parede, como vocês podem ver, com o belo do nosso projetor. Eu sou sincera, eu comprei este projetor porque na sessão acho que nós queríamos umas luzes azuis e portanto eu encontrei este projetor estrelado e achei que seria o complemento perfeito para a nossa sessão. Nós acabamos mesmo por utilizar sem as estrelinhas, sem estes pontos verdes, mas aqui no espaço há uma envolvência incrível, eu sinto-me super concentrada cada vez que o ligo. Aliás, a primeira coisa que eu faço é chegar aqui, ligar os candeeiros e ligar o projetor, porque realmente cria uma envolvência e eu sinto que isso ajuda-me a nível criativo e também a sentir-me mais calma e mais tranquila durante o dia. E temos aqui esta lareirazinha também, que eu acabei por receber no meu aniversário dos meus amigos, e ela é maravilhosa, ela aquece mesmo, neste momento só está mesmo a parte da projeção, diria, porque eu acho que isto é uma projeção no fundo do fogo e dá assim este ar super cozy também, de lareirinha. E para além disso ele também tem a funcionalidade de aquecer. Eu simplesmente desligo o modo para vocês me conseguirem ouvir bem e não temos barulho de fundo. E acabei por colocar aqui estas duas prateleiras pequeninas de quadros, mas com pequenos apontamentos de coisas que eu também já tinha. Por exemplo, tinha estas louças que eu comprei, aliás são cerâmicas, que eu comprei e elas eram todas branquinhas e portanto dei obviamente este efeito cromático tal como fiz no telescópio, aqui com uns pontinhos de preto e dourado, e acho que ficou super bonito, muito harmonioso. Este quadro também estava antigamente naquela parede e agora passou para aqui, só para reunir as cores e todo o mood. E temos o nosso belo globo, que foi um presente de aniversário da minha irmã para mim. Eu queria mesmo muito um globo, acho que faz totalmente sentido, visto que eu adoro viagens e gosto imenso desta componente do universo. E portanto, acho que ficou perfeito aqui. A única coisa que eu fiz foi pintar mesmo dourado, porque tem que ser, tem a do DIY, vocês já sabem. E portanto, como ele era prateado, eu retirei o globo, consegui retirá-lo e pintei apenas a estrutura de metal para dar um acabamento mais bonito e mais harmonioso aqui ao espaço. Obviamente o nosso logo do Banhas Rochinha também está aqui presente. Eu queria fazer uma brincadeira de ter um ponto de iluminação lá atrás, quase como se fosse uma janela, e depois ter então aqui o logo do Banhas Rochinha com o shop.inasrochinha.com, que é onde vocês podem encontrar as minhas peças online. E eu inicialmente pensei em pôr um fundo azul e depois as letras douradas, mas sinceramente eu queria que fosse um destaque, e realmente quando leva a projeção das estrelas fica realmente muito bonito
E eu quis aproveitar isso, até mesmo no teto vocês conseguem ver que nós acabamos por não pintar de azul, exatamente por isso, para destacar esta projeção. E como vocês podem ver, tudo foi muito pensado ao pormenor neste espaço. Eu estou super, super contente com o resultado final. Espero que vocês também tenham gostado de conhecer este projeto final, aliás, como é que ficou no fundo todo este escritório azulão. E é claro, se gostaram, deixem desde já o vosso grande gosto. Muito obrigada por assistirem este vídeo e é claro, vemo-nos no próximo vídeo. Tchau!